Alô, galera, boa tarde. Meu nome é Lucas, sou estudante de Sociologia da Universidade Federal Fluminense, diretor de assistência estudantil pela oposição da União Estadual dos Estudantes, e venho primeiro parabenizar todos aqueles que estiveram hoje presentes aqui nessa importante luta. A importância hoje que a unidade tem em torno de diversas pautas mostrou hoje a força que a gente tem para combater os ajustes e os ataques que são feitos à classe trabalhadora e à juventude. A gente tem que deixar claro hoje aqui que a resposta para a crise econômica, os problemas hoje que a universidade e a educação vivem, não pode ser a privatização. Há dois meses atrás, o secretário de Ciência e Tecnologia, Gustavo Cutuca, disse que a resposta para essa crise era a universidade ter novas fontes de renda. E a gente sabe muito bem que essas novas fontes de renda, de recurso, são cada vez mais com a iniciativa privada, como vocês veem com a tentativa de aprovar a IBCE nas universidades federais e nas universidades estaduais também. Então, cada vez mais importante a gente unificar o processo de lutas aqui em torno dessas pautas e que o ano que vem, que se promete por mais cortes e mais ataques, a gente esteja pronto para dar as respostas que a gente deu hoje nesse processo. Então, é fundamental a gente voltar para as nossas bases, mobilizar os estudantes, mobilizar os trabalhadores da educação, da saúde, e nesse próximo ano, com diversos tipos de ataque. Em janeiro, como é de costume, a passagem vai aumentar. Então é fundamental a gente canalizar essas forças hoje para a gente estar lutando contra esse tipo de ajuste, contra esse tipo de corte, que só vem cair no colo da classe trabalhadora e da juventude. Então, quero parabenizar todos que estão aqui hoje, a importância de a gente ter ocupado hoje aqui a LERJ durante o plenário, fazer o repúdio aos deputados hoje que covardemente agrediram lutadores sociais, trabalhadores aqui dentro desse processo, e que as nossas respostas hoje para esses setores vai ser a luta unificada e cada vez mais mobilizar as nossas bases.